Então vamos lá, meninos. Aula de matemática e logo depois nossa aula será de história, tá bom? Aí o de história nós vamos fazer no outro livro, no fininho, tá? Que é o lápis. Olha aí, o número 1 lá em cima, a hora do recreio acabou. Lembra do nosso recreio? Que na verdade é o nosso intervalo, né? Que nós fazemos de uma aula para outra. E igual nós, eles também estão em fila. Eita, mas e agora? Como é que nós vamos descobrir o nome de cada um deles? Ah, para isso eles nos trouxeram uma dica. E quem vai nos ajudar nessa primeira dica aí? Será o Bernardo? Bernardo? Oi. Boa Tudo tarde. bem, meu amor? Sim. Joinha, que bom, Bernardo. Bernardo, ele quer descobrir quem é quem. Você vai nos ajudar no primeiro aí, ó. No primeiro pontinho, ele tá falando assim, ó. José é o mais baixo de todos. Você olhando aí, quem é o mais baixo de todos? Mais baixo. O menino de tênis roxo. Isso. Ele está em que ordem na fila? Primeiro. Exatamente. Então, o primeiro é o José. Muito bom, Bernardo. Obrigada. Nada. Quem vai continuar nos ajudando agora é o Davi. Ô, tia. Tia. Peraí, Davi. Oi, Lucas. É para escrever o nome embaixo? É, mas não é agora, é depois que nós fazemos todos esses nomes, tá bom? Tá bom, Espera obrigada. também. Por nada. Davi, vamos lá, Davi. Agora, Davi, esses meninos são todos o amigo de Ana, tá bom? Bruna é a mais alta do que José. Quem é ela? A segunda. Isso, porque o primeiro é o José, então se Bruna é mais alta do que o José, logo é a segunda. Parabéns, Davi, muito bem. Essa é a Bruna, obrigada. Agora o Felipe. Oi, hello. Oi, tudo bem, Felipe? Sim. Que bom. Felipe, agora, ó, João é o mais baixo do que Luísa. E agora? João é mais baixo do que Luísa. Quem você acha que Quem é o João? Então, responde a tia, mano. Responde. Não, pergunta Quem para é, ela. Felipe? Pergunta para a tia, não sou eu, sou professor, não. Pergunta para ela, vai. Ô, tia! Ah. É o Pode segundo. falar. O João, vamos lá. Esse aqui é o José e essa aqui é a Bruna. Nós já sabemos que essa é a Bruna. Então, o João é mais baixo do que Luísa. Se essa daqui é a Bruna, então sobrou essa daqui. A menina, né? Então, essa daqui é a Luísa. E o João é mais baixo que a Luísa, tá Certo? vendo? Então, Sim. quem é o João? É esse. É. Não é, Felipe? Teu é Isso. terceiro. Isso, meu amor. Então, ele é o terceiro, Sim. isso mesmo. É o João. Parabéns, meu bem. Então, se ele é o João, essa daqui é quem? Não sei. É a Luísa, que o João é mais baixo que a Luísa. Então, esse aqui é a Luísa. Muito bom, Felipe. Obrigada pela sua participação, meu amor.
Agora sim, meninos, podem copiar. Então, vamos lá embaixo, meninos. Na número 2, ele pede assim, ó. Escolha dois colegas e desenhe vocês três, né? Em ordem de altura, começando do menor para o maior. Mas como nós não estamos em sala, não tem como nós termos contato com nossos colegas. Então, a tia Dani trouxe aí, ó, três coleguinhas. Esse é o Juca. Esse é o Léo. E essa é a Ana. E agora nós vamos ter que colocar eles em ordem, começando do menor para o maior. E quem vai nos ajudar é a Isadora. Oi, Isadora. Oi, tia. Tudo bem? Tudo. Isadora, me fala aí, a ordem é do menor para o maior. Quem é o menor desses três? O Léo. O Léo, muito bem. E depois do Léo, é quem? A Ana. A Ana, muito bem. E depois da Ana, é quem? Juca. Olha aí, muito bom. Do menor para o maior. Muito bom. Então, meninas e meninos, podem desenhar essa ordem aqui, ó. Do menor para o maior. Então, vamos para a próxima. Página 13. Vira o livro aí, por favor. Olha aí. Até a página 29 desse matemática. Até 29. Ótimo. Parabéns, Luísa. Quem eu vou chamar agora é o Isaac. Isaac. Oi, tia, tudo bem? Tudo bem, meu amor. E você? Tudo bem. Graças a Deus. Oi, Isaac. Depois do recreio, a turma foi à biblioteca. O livro que a professora escolheu é o mais grosso que o Diana. E agora, qual que é o livro que a professora escolheu, que é o mais grosso que a Ana? O verde. O verde. Muito bem, Isaac. Por que que é o verde? Que é mais grosso. Porque ele é mais grosso. Isso mesmo. Parabéns, Isaac. Circulem aí, meninos, o livro verde. Obrigada. Obrigada a você, meu gato. Por nada. Lindão. Heloísa. Oi. Tudo bem, Elô? Sim. Sim, isso aí, gatinha. Olha aí, Elô, o número 4. Essa questão está falando assim, esses lápis são de Ana, de Otávio, de Matheus e de Laura. Cada um deles tem esse lápis. Só que agora nós temos que saber quem é de quem. E você vai nos ajudar. Vamos começar aqui, ó, no primeiro quadradinho, assim, ó. Matheus tem o lápis mais grosso de todos esses aí. Qual é o lápis mais grosso de todos esses? Segundo. O segundo, muito bem. Então, o segundo é do Matheus. Depois ele fala assim, o lápis de Otávio é o mais curto. Qual é o mais curto? Primeiro. Muito bem. O primeiro é de Otávio. O lápis de Ana não é o mais longo de todos. Não é. Então, qual é o de Ana?
É o quarto. Muito bem, é o quarto. E esse último aqui, de quem é, então? Olha aqui de quem é, olha aqui para a tia. Letra de quem? Isso aqui é de quem? Lê aqui, ó. Ah, lê aqui, Felipe. Laura. Laura. Isso. Então, o último lápis, que ele é o quê? Fala pra tia Dani como é esse último lápis, Heloísa. Ele é bem fino. E fino grande. E grande, né? Comprido ou grande ou longo é a mesma coisa. Ó, Laura. Muito bem, parabéns, Elô. Pode copiar, meninos. Lucas, você vai nos ajudar nessa próxima página, tá bom? Tá. Essa daí, ó. Lucas, meu amor, esse daí é o Bruno. E o Bruno, ele quer ir para onde? Para a escola. Muito bom, ele quer ir para a escola. Só que tem dois caminhos para o Bruno ir. E o Bruno está atrasado. Ele precisa ir pelo caminho mais rápido. E agora? O caminho mais curto. Isso, mais curto. Qual que você acha que é o caminho mais curto? É esse aqui que está. Isso, muito bom. Esse aqui, né? Que é a minha esquerda. Isso. Esse é o mais curto. E esse é o mais longo. Então, meninos, no caminho mais curto, você vai pintar ele de azul. Todinho. E no caminho mais longo, você vai pintar de verde. Ô, tia, já terminei. Ô, tia, já. Ô, tia, já terminei. Essa é a próxima. Já, Davi. Uhum. Eu já tinha fazido. Você já tinha feito, né? Uhum. Já tinha fazido. Isso, então é bom que agora é só correção quem já fez. Há muito tempo. Uhum. Pronto, meninos? Podemos passar para a próxima página, que é a página 15. Sim, podemos. Então, vamos. Quem vai nos ajudar agora é a Luísa Facioli. Oi, tia. Tudo bem, lindona? Tudo. Que bom. Luísa, aonde que essas crianças estão? Na biblioteca. Na biblioteca. O que que elas estão fazendo aí? Lendo. Já fiz. Elas estão pegando o livro para ler, né, meu bem? Isso. É. Muito bom. Então, lá na número 1, tá falando assim, ó. Pinte no desenho abaixo um dedo para cada uma das pessoas que estão na biblioteca. Tá vendo essa mão maior? A mão maior é para os adultos. Isso. A mão maior vai representar os adultos e a mão menor para as crianças. Isso, vai representar as crianças. Então, Luísa, conta para mim quantos adultos tem aí na biblioteca? Quatro. Isso mesmo. Um, dois, três, quatro. Parabéns, Luísa. E quantas crianças tem? Cinco. Cinco, muito bem. Um, dois, três, quatro, cinco. Então, Luísa, quantos dedos nas mãos dos adultos nós vamos pintar? Quatro. Quatro. Um, dois, três, quatro dedinhos. E quantos dedinhos nós vamos pintar na mão das crianças? Cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Parabéns, Luísa. Obrigada pela sua participação.
Meninos, podem pintar aí a quantidade de letra. Ou quantidade de crianças. Tia. Oi. Você lembra da minha tia? Que eu já te falei sobre ela? Eu lembro, você me falou de muitos tias, pode falar, mas eu lembro. Da grávida? Aham. O peixe nasceu. Nasceu? Que legal, que dia? Ontem à noite. Oh, maravilha, seja bem-vindo ele. Como é que é o nome dele? Pietro Lorenzo. Pietro Lorenzo, que lindo. Campos. Eu tenho um primo que se chama só Lorenzo. Pietro Lorenzo Campos Rocha. Olha, você sabe o nome dele todo. Parabéns, Isadora. Terminei. Muito bom, Maria. Terminei. Joia, Luísa. Terminei, tia. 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 Então vamos lá, vamos continuar. Logo abaixo aí tem a letra A. Eu sei. Tá, depois a tia chama você de novo, viu, Felipe? Quem vai nos ajudar agora é a Luísa Pinheiro. Oi, tia. Oi, princesa, você tá boa? Sim, amanhã é meu aniversário. Eu sei, eu anotei aqui naquele dia, lembra? Dia 16, é amanhã. Amanhã nós vamos cantar parabéns para você aqui. Luísa, ajuda aí. Na letra A, está perguntando. A quantidade de adultos é igual à quantidade de crianças? Não. Não, né, Luísa? Por que não? Porque tem 4 adultos e 5 crianças. Isso mesmo, muito bem. Na letra B, Luiz, ele está perguntando, há mais adultos ou mais crianças? Crianças. Mais crianças. Quantas a mais? 9. Não, sem juntar. Quantas crianças tem a mais? Mais? É. Você não falou que tem mais crianças do que adulto? Sim. Então... Quantas crianças tem? Eu sei. Mãe, tem 5, não é, Luísa? 5 crianças, certo? Isso. E 4 adultos. Para chegar à mesma quantidade de adultos e crianças, quantos adultos eu preciso ter para chegar à mesma quantidade de crianças? 1 adulto. Um adulto, isso mesmo. Então, nós temos 1 criança a mais, tá bom? Tá certinho, marque o X aí, meninos. E lá na número 2, Luiz, ele tá pedindo para juntar, né? Quando a gente junta 5 crianças mais 4 adultos, quantas pessoas nós temos lá na biblioteca? 9. 9, muito bem, gata. 5 mais 4 é 9. Isso aí, garota. Sucesso. Obrigada. Agora, ó, meninos, lá na página 16. Quem vai nos ajudar... É a Maria Clara. Oi, tia. Oi, minha princesa, como é que você está? Tô bem. Tô bem. Sabe por que eu tô com saudade de ver em você? Suas maquiagens. Nem tá se maquiando, né, Maria?
Maria Clara. É. Não tá saindo, como é que vai se maquiar? Não tem como, né, princesa? É, né? É, né? Fazer o quê? Só esperar, depois você maquia aí pra você sair. Mas, ô Maria, vamos lá, Maria Clara, a tia precisa da sua ajuda. Na letra A, tá perguntando, quantas cadeiras, agora é as cadeiras, você vê aí na cena? A tia Dani até colocou a cena aí, ó. Conta pra tia aí, quantas cadeiras tem? Nove. Não, cadeiras. Nove? Seis. Ah, seis cadeiras. Opa, muito bem, seis cadeiras, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Isso mesmo, seis cadeiras. Lá na letra B, ele tá falando, na cena, aí, nessa cena, nessa imagem, tem mais cadeiras ou mais pessoas? Pessoas. Pessoas, muito bem. Marquem o X aí, então, em pessoas, meninos. E na letra A, lá no sul, tem cadeiras. Isso, porque tem nove pessoas. Muito bom. Isso aí, gata. Parabéns. Tia, no meu caderno tá diferente. No seu livro tá diferente, Felipe? Sim. Como é que está no seu livro? Tem mais... Tá perguntando se tem mais crianças ou mais adultos. Não, nós estamos na página 16. É porque a tia Dani colocou a cena em cima. No seu livro não tem essa figura aqui não, tá bom? Essa figura a tia Dani que colocou para ficar mais fácil para você contar. Tá certo. Então entendeu? Eu já fiz. Ah, então tá. Fez certinho? Esse livro que você tá falando, eu acho que eu já fiz tudo. Ah, muito bom. Então você vai só acompanhar para ver se você fez certinho, tá bom? E tirar dúvidas se você tiver. Então, agora, quem vai nos ajudar vai ser o Paulo. Oi, tia. Boa tarde, meu bem. Tudo bem, Paulo? Aham, que bom, meu gato. Paulo, a número 3, ele tá perguntando, ó. Marque um X na prateleira onde tem mais livros. É aqui a primeira ou a segunda? Segunda. A segunda, Paulo. Parabéns, né? Tem mais livros, isso aí. Marquem o X aí, meninos. Tia. Oi? Sabia que eu fui convidada para o aniversário da Pinheiro? É mesmo? Aham. Uhum. Vocês se previnem de máscara, viu? Não fica pertinho, não. Eu tô fazendo uma máscara para mim. Tem que se cuidar. Ô, Paulo, lá na número 4 também, tá perguntando agora, ó. Veja essas crianças, elas estão fazendo o quê, Paulo? Desenhando, muito bem. Aí, Paulo, ele pergunta... A mesma quantidade de crianças é a mesma quantidade de lápis? Não. Não, né? Uhum. Olha, nós temos uma criança, duas crianças, três crianças. E nós temos um lápis, dois lápis, três lápis e quatro lápis. Muito bem. Não, não é a mesma quantidade. E agora, e as borrachas? É a mesma quantidade de crianças e borrachas? Sim. Sim, né? Três crianças e uma, duas, três borrachas. Sim. Parabéns, Paulo. Obrigada pela sua participação, meu amor. De nada. Marquem aí, menino.
Terminei. Ótimo. Terminei. Joia, então vamos aqui para a próxima página, 17. Na página 17, quem vai nos ajudar é o Arthur Medrado. Boa noite. Oi. Tudo bem, meu amor? Sim. Ah, que bom. Arthur, vamos lá. Arthur, que desenho é esse que você está vendo aí? Uma... Estrelas. Uma estrela do mar. E o céu? Uma estrela do mar. Essa estrela do mar, o nome já fala, né? Ela fica onde? Embaixo das águas. Debaixo das águas, no mar. Essa estrela, ela é igual à estrela do nosso céu? Não. Não, né? Ela fica debaixo da água e a nossa estrelinha fica lá no céu, brilhando, não é mesmo? Estrela do mar. Isso, ó. O que é o que é? Tem no céu, tem no mar. De noite no céu, não para de brilhar. É a nossa estrela. Ô, Arthur, conta pra gente aí quantas pontas tem essa estrelinha do mar. Conta pra mim aí, por favor. Uma, duas, três, quatro, cinco. Ô, tia, essa estrela do mar é o patrinho. Cinco pontas. Parabéns, meu amor. A estrela do mar tem cinco pontas. E, Arthur, quando você coloca assim, ó, sua mão, quantos dedinhos você tem na sua mão, Arthur? Cinco. Cinco. É a mesma quantidade das pontas dessa estrela do mar? Sim. É a mesma? Mais alto, fala assim. É assim. Ah, sim. Agora a tia Dani ouviu melhor. Então, não tem maior, né? É a mesma quantidade, não tem mais. Então, nós vamos escrever embaixo, porque ele perguntou, o que é maior? O número de pontas ou os números de dedos? Nenhum, porque todos têm cinco, não é? São iguais. Então, escrevam aí, ó, nenhum. São números iguais. É para escrever cada dois aqui? É para escrever nesse quadradinho de baixo aí, ó, que está aparecendo escrito aqui no slide da tia Dani. Quando Oi, meu bem. Escrevendo, e eu, não está aparecendo no seu quadrado não, professora. Estou descansando, professor. Tem que fixar a tela. Vai lá em Daniela a apresentação e fixa a tela, que aí vai aparecer. O quê? Não, não é com você não, Felipe. A sua tela tá aparecendo, Felipe? Tá, eu tô vendo aqui o dever. Eu já senti tudo. Ah, garoto certo. Eu já fiz. Uhum. Nem foi hoje, já. Foi há muito tempo já. Foi nem foi nesse mês. Muito tempo. Ainda.
tempo, tia. Parabéns. Obrigada. Por nada. Tia, eu também terminei há muito tempo. Terminei, tia. Muito bom. Então, Rafaela, agora é a sua vez, princesa. Lá embaixo aí, ó. Terminei. Oi, tia. Oi, minha linda. Como é que você está, Rafa? Tudo bem, Rafaela? Sim. Sim, muito bom. Rafaela, então olha aí, ó. A Ana, ela pintou essas estrelas. E ela estava usando o segredo. O segredo dela era uma cor, depois outra cor. Uma cor, depois a outra. E aí, depois desse estrela amarela, qual é essa próxima cor? Vermelho. Vamos ver? Muito bem. E depois? Amarelo. Amarelo, muito bom. E aqui na número 2, ó, tem essa mesma sequência. Só porque ela tá faltando uma forma geométrica aqui, ó, Rafaela. Você sabe qual é? Pirâmide. Isso, que lindo. Você já tá falando a pirâmide dos sólidos, ótimo. Olha aí, qual é a cor dela? Verde. Verde, muito bem. Então, aqui tá faltando o triângulo verde. Meninas, então agora ó, vocês vão completar aqui pintando essa estrelinha de vermelho, depois essa de amarelo. E aqui vocês vão completar com o que estava faltando, que é o triângulo verde. E aqui embaixo, ó, vocês vão escolher duas cores e vão pintar a sua sequência, tá bom? Podem começar. Quando vocês terminarem, eu quero ver a sequência de vocês, tá bom? Vocês vão me mostrar. Ok. Terminei essa e outra. Deixa eu ver essa. Eu já fiz esse amarelo. A tia vai olhar de todo mundo. Vou começar com o Davi. Davi, me mostra o seu. Isso, Davi escolheu preto e branco? É preto e cinza? É cinza ou é branco, Davi? É preto e branco. Abaixa. Ah, preto e branco. Tá certinho. Parabéns, Davi. Muito bem. Obrigada. Felipe, deixa eu ver o seu. Terminou, Felipe? Você fez? Eu já fiz há muito tempo. Então, deixa eu ver. Isso, muito bom. Você escolheu laranjado e marrom ou é preto? Marrom. Marrom, parabéns, Felipe. Ficou bonitão. Muito bom, parabéns. Isadora, você já fez? Tô quase terminando, tia. Não, tudo bem. Pode terminar no seu tempo. Quem mais já tinha feito? Obrigado. A Luísa Pinheiro, né? Deixa eu ver, Luísa Pinheiro. Vou pegar outro pai, não tá mostrando. Aqui. Mostrou que é o caderno. Pai, achei. Caderno. Você fez amarelo e roxo, Luísa. Ficou lindo. Parabéns. Olha. Parabéns, tia. Olha aí, pai. Maria Clara, deixa o seu. Tia, acabei.
Fechou tudo já? Uhum. Cadê? Vai. Ó, vai. Vai, acabou. Levanta um pouco, Maria. Isso. Maria Clara fez rosto e vermelho, né, Maria Clara? Tinha. Eu tô na outra página. E laranja. O seu é vermelho e laranja, Maria Clara? Rosa, neon e laranja. Vai, passa logo, rápido. Ah, tá. Rosa e laranja. Muito bom. Arthur Alcântara, me mostra o seu. Levanta mais um pouquinho, Arthur. Isso, você fez amarelo e marrom ou é amarelo queimado? Amarelo e amarelo, verde e amarelo queimado. Verde? Ah, tá, tia Dani vê um amarelo. Tá bom. Ah, é porque é um verde clarinho, né? Tá certo. Sim. Ficou lindo. Aí, Arthur, nesse lugar aí do triângulo, meu bem. Eu acabei de chegar. Eu acabei de chegar de casa. Eu acabei de chegar. Qual que é a página? Yuri, nós estamos no volume 1, viu, Yuri? Na página 17 de matemática no LIP. LIP? É, no primeiro volume, aquele grosso da capa laranjada. Minha mãe tá vai procurar aí, minha mãe. Tá. Mas já estamos na última página, viu, Yuri? Você pode pegar o lápis, porque daqui a pouquinho já é o intervalo. Aí você faz de acordo com o slide que a tia Dani vai deixar disponível. Paulo, você terminou? Terminei. Me mostra. Levanta. Isso, o Paulo fez verde e vermelho, é isso, Paulo? Aham. Uhum. Parabéns, ficou certinho, muito bom. Isso aí. Obrigada. Agora, por nada, Luísa Facioli. O meu padrão foi rosa, rosa, azul, rosa, rosa, azul. Ah, você fez sequência de dois e mudou só a terceira, né? Entendi. É. Muito bom, Luísa. Parabéns. Obrigada. Ficou bonito, gostei. Por nada. Quem mais tinha terminado? Heloísa. Que laço mais bonito é esse, Heloísa? Que gracinha. Eu terminei, tia, muito tempo. Terminei, tia. Tia, já terminei. Eu tava nessa e depois eu fui pra outra, eu terminei a outra, aí eu fui pra outra. Tá bom, agora a tia Dani vai ver o da Elô, tá bom? Mostra aí, Elô. Aqui. Levanta mais um pouquinho. Ah, você fez roxo, né? É roxo... E qual é a outra cor? Violeta. Ah, muito bom. Roxo e violeta, parabéns. É mais escuro e um clarinho. Isso aí, parabéns, Elô, muito bom. Rafaela, terminou? Terminei, tia. Terminei. Nossa, eu falei há muito tempo e a tia Dani vai olhar de todos, tá bom? Não se preocupe, espera a tia Dani te chamar. Rafa, deixa eu ver o seu. Isso, Rafaela.
Rosa, né? Ficou lindo. Muito bom. É um rosa mais... Levanta mais um pouquinho, Rafa. É um rosa e um roxo, né? Sim. Ficou lindo. Parabéns, Rafa. Obrigada. Por nada, gata. Agora a tia Dani vai ver do Lucas. Olha aqui, tia. Lucas vermelho e azul, muito bom, Lucas, vermelho e azul, parabéns, gostei, Lucas. Obrigado. Nada. Isadora, terminou? Terminei, tia. Pode mostrar. Tá bom. Levanta mais um pouco. Isso, você fez roxo e rosa, né? Aham. Uhum. Parabéns, ficou lindo, Isadora. Muito bom. Obrigada. Arthur Medrado, por nada. Você terminou, Arthur Medrado? Ah, terminou. Eita, caiu tudo. E mostra o seu, Arthur. Fala, terminei, tia. Terminei. Mostra. Isso, você fez amarelo e... É verde ou é azul? Azul. Azul, ai, então tá bom. Ficou lindo, parabéns. Amarelo e azul. Por nada, Isaac. Ô, tio, vou no banheiro, já volto. Tá bom, Lucas. Mas isso, Isaac fez verde e vermelho, né, Isaac? Verde esmeralda. Verde esmeralda, tu tá chique, hein? Verde esmeralda. Que lindo, parabéns, Isaac, gostei. Ficou lindo. Faltou alguém a tia Dani chamar? Eu chamei todo mundo. Eu acho que eu chamei todo mundo. Se tiver faltando alguém aí, só falar. É, tia, faltou eu. Ah, Bernardo, desculpa, meu bem, faltou mesmo. Vai lá, Bernardo, mostra pra gente. Levanta mais um pouquinho. Isso. Ah, você fez vermelho e verde. Não, é muito rosa. Bem, Bernardo. Rosa? Ah, tá. Pra mim tá parecendo vermelho. É rosa. Ficou lindo, rosa e verde. Isso aí, parabéns. Gostei do seu triângulo também, ficou direitinho. Muito bom, parabéns, Bernardo. Obrigada. Então, menino, por nada, meu gato. E aí a tia Dani vai deixar para vocês, de dever de casa, o LIP, tá bom? A página 18, que é a próxima aí, ó. Que é o jogo dos 5 erros, tá? Bem facinho e bem simples de se fazer. Então, um beijo para vocês.